Bom dia, pessoal. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Curtiu o molejo do pai? Dança muito? Eu tava tentando imitar um amigo meu dançando. Não sei se ficou bom, não. Ontem a gente ficou o dia inteiro de cama. A Brenda, inclusive, gravou lá pro canal dela. Mas ontem a gente não conseguiu sair de casa. Todo mundo com intoxicação alimentar. Indo no banheiro. É, menos a Isabela. Mas enfim, vocês deixaram muito like, vocês comentaram bastante. E hoje a gente vai sair pra aproveitar um pouquinho. E a Brenda disse que vai cumprir o desafio. Ela disse que vai na roda gigante hoje. A outra aqui, ó. É capaz de eu também. Não, eu sou de boa, mas aquela lá tem 82 metros de altura. Poxa, eu não sabia que era isso tudo. Me faltou essa informação. Não devia ter falado. Não. Só que além disso, o nosso assessor, o Luca Toso, arrumou pra gente mais coisa pra gente fazer aqui. Então ele conseguiu pra gente uns ingressos pra gente ir num aquário. Olha o polvão lá em cima, olha. Que fera. Muito legal. Trouxe logo o que pra nós? Passaporte da diversão. Sua aventura começa aqui. Já vamos agora, já? Aí, vamos. Então, vamos, então. Olá, tudo bem, pessoal? Sejam bem-vindos. Todo mundo junto? Todo mundo junto. Todo mundo junto. Eu sabia que alguém ia fazer alguma piada. É, isso é de São Paulo mesmo, né? Ó, aquário das trutas. E aí, cara? Bom? Ia, velho. Parece um dragãozinho mesmo. Olha isso, cara, que da hora. Como é que é o nome dele? Axolote. Parece aqueles bichinhos do Como Treinar Seu Dragão, a cabecinha. Nossa, a tartaruga. Olha o tamanhozinho dela. Oi, bonitinha. Olha. Paradinha, velho. Olha as piranhas. Nossa, elas são bonitas, mano. Bota... Caraca, Brindão, são brilhantes, olha do jeito que você gosta. Não é? Acho que eu sou... Brincadeira. Cadê os dentinhos? Cadê os dentinhos? Cadê meu dentinho? Eu não fazia nem ideia dos bichos que a gente ia encontrar aqui. Tem uns que eu nem... Oh. Eu nado desse jeito. Ah. Isso é uma lontra? É. Bom dia, mamãe. Opa, bom? Dá meio. Cinco tubarões? Cinco tubarões. Nossa. Tem CD. Tá, puxa. Caraca, mano. Essa é a Shakira. Olha lá, olha lá, olha lá. Ela vai botar a cabeça lá pra ver os pinguins. Ela já troca a maior ideia, pô. Sim, ó, já chamou todo mundo. Chamou geral pra começar lá. Tá mó... Já comeram hoje. Ô, gente, vocês estão com fome? Não? Não? Tudo bem? Vocês estão com frio? Vocês não vão. Olha, olha, mas eles são muito legal, cara. Olha. O pezinho. Não, gente. Ei, volta aqui. Vamos logo na melhor parte. Olha que doido. Olha, ele tá muito bravo. Olha. Ele sorrindo pra câmera. Salve. Caraca, velho. Dá uns dois braços meus. Gente, eu fui convidado aqui pelo Balneário Pés para conhecer o aquário aqui de Balneário. O Balneário Pés é um clube de desconto muito top que dá desconto em vários passeios da cidade. Para você que é turista, o preço é baratinho, é R$ 49,00 e dá direito a mais 4 acompanhantes. E para quem quiser, eu vou deixar o link na descrição. Eu acho que vale muito a pena, velho. A experiência é muito surreal, velho. Terminamos agora nosso primeiro passeio. Passaporte que dá direito a 3 atrações imperdíveis. Entramos na próxima atração aqui, que é o dos piratas. Olha que da hora. Muito bem, sejam todos bem-vindos ao Queen's Day Revenge. Pavaneira! Pavaneira! Arena! Arena! Eu acho que ele abandonou o navio. Alguém trouxe uma faca, uma espada pra ajudar? Não, não. Estamos sendo invadidos! Vocês querem vir a isca? Faz uma cara de pirata bem feia. Aqui nós tá dentro de um filme. Tá acontecendo um monte de coisa. Ai, que isso? Ah, susto! Eu me senti dentro daquelas apresentações da Disney. Uhum. Que tu fica interagindo, é maravilhoso. Muito legal. Gostou? Gostei. Olha aqui, tem um monte de coisa legal que eu não tinha visto. Cabeça de um tubarão. Que legal, véi. A gente já tá chegando no fim da segunda atração já. Eu não gravei tudo pra vocês, porque era mais história, era mais pra gente interagir, então não dá pra mostrar muito. Aqui também tem uma lojinha pra comprar os negocinhos. O meu não vai achar nunca, certeza. Avelino. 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 Pra que fazer isso também, né?
Não tinha porquê. Tinha você no Brasil de abelhinho. Eita, que hoje nós tá passeado. Tá compensando o dia que nós ficamos em casa todo dia ontem. Aqui onde nós tá, ó, a gente passou pelo maior prédio da América Latina, velho. Olha que doido. É ali que meu parceiro mora, mano. Neymar, meu parceiro. Meu parceiro mora ali. Oi, meu brother. Chegamos. Essa terceira atração aqui que faz parte do pacote é de carros clássicos. Tem um monte de carrão aqui, velho. Olha o tamanho disso aqui. O motor já era V8. Já era V8 já? Já. Gostei. Ó, mas a gente tá vendo os carros antigos, daqui a pouco a gente vai passar em uma loja de carros novos. Já era. Tá, é legal. Lá ele vai ficar. Meu Deus! Olha esse, olha esse! Olha o outro, olha o outro! Olha, fiquei bonitão? Ficou. Caraca. Olha essa moto. Olha lá, olha lá. Ó. Andando. Corta giro. E aí eu tirar o escapamento e fazer um andando. Tirar só o cano, deixar só o cano. Meu carro. Ela vai entrar no carrinho dela. Esse carrinho, ele é da década de 50. Ele foi feito por uma empresa de Vespas. E a porta dele abre assim, porque eles fizeram uma parceria com a empresa de geladeiras. Que massa. Vamos entrar no carrinho aqui. Nossa. Só a cabeça. Ai. Acaba isso. Que legal. Oxi. Olha. O Luca disse que vai tentar aqui. Ah, não, velho. Senti só de um óculos agora. É, ele precisa de capacete. Vai lá, pô, sorri pra foto. Rapaziada, viemos em outro lugar agora. Vocês sabem que eu gosto muito de carro. Vários inscritos me falaram que eu tinha que vir aqui na Boca Mata, aqui em Balneário. E eu acabei de chegar aqui. Então, já que vocês, meus inscritos lindos, falaram, eu vim aqui pra dar uma conferidinha. Pode escolher, amor. Tem um monte de vermelhinho aqui. Esse é o vídeo de hoje? Esse é o vídeo meu de hoje. Meu Deus, eu nem me vesti pra isso. Véi, de cara já tem um monte de Ferrari zona aqui, top. Olha que bonitona. Pô, amor, tem o Tesla, pô. Você encosta aqui, aí ela abre e você puxa. Ah, o Tesla é bonitinho. Nossa, a cor dele é bem diferente, né? Fosco, sei lá. É um branco diferente. Perolado. Se o John tivesse aqui, ele ia morrer. Sim, um amigo meu é maluco. Deixa eu ligar pra ele. Tem umas Ferrari aqui que eu nem sei qual que é, velho. Deve ser das novas, que eu não conheço. Eu só conheço a 458. Ah, esse aqui é o carro do Felipe Tito. Tá ligado que esse carro anda de lado, né? Igual caranguejo. Aham. Uhum. Você vira a roda, ele anda assim, ele vira de trás também. Baratinho esse, hein? Bagatela de 2 milhãozinho. É, aqui tem todos os tipos de carro. E os mais exclusivos que você nunca viu na vida. Por esse exemplo... que você nunca viu na vida. O Mobi. Esse é exclusivo. Brancas. Brancas não, laranja. Branca foi difícil. Um carro roxinho. Minha mãe queria gostar desse carro aqui, velho. Caraca, velho. Lindão. Nossa, é uma cor diferentaça, bicho. Olha esses carros aqui, é de filme, pô. Isso é filme do Batman, pô. Velho, nunca vi uma McLaren de perto, olha. Puxa, olha essa Lamborghini, velho. Tá, puxa. Véio, olha esse carro aqui. Entra ali no banco, não. Você vira o Transformers. Olha esse carro aqui. Mano, esse carro aqui eu nunca veria na rua, com certeza. Vai acender tudo. Filma sua cara aí, filma sua cara. Ó, uma Ferrarizinha de novo. Mentira, velho. Lamborghini dourada. O tanto de Porsche que tem aqui. Eu acho que é GT3. É. Bonitinho, olha aqui, velho. Olha ela de trás, olha ela de trás. Caramba. Bom, agora tem um ali que mexe com o meu coração. A Ferrari? Ô, oh, Ferrari. Eu pensei em Camaro e falei Ferrari. Camaro. O Camaro amarelo. Eu ainda quero ter um Camaro um dia, velho. Só que eu quero o antigo, 2014-15. Cruzamos a cidade inteira. Saímos de lá de uma ponta pra vir pra outra. Pra Brenda poder finalmente cumprir o desafio que ela falou que ia fazer. Ela é uma das quatro maiores do Brasil. Pra que tão alto? Pra ser, né? Ué. Pra vista ser mais bonita ainda. Não é preciso você estar com tanto medo assim, bicho. Mas teve gente comentando, falou assim, que te entende, que é a mesma coisa. Quando é rápido, não tem medo, mas devagarzinho tem medo. É porque quando é rápido, você não sente a altura. Quando é devagar, você sente todinho assim, ó. Pior que eu tô falando pra ela, que não ficar com medo, mas eu tô ficando com medo. Mas é alto, velho. É muito alto. Já estamos com o nosso ingresso na mão, agora não tem volta. Acabou. Vem, amor, vem, amor. Eita, velho! Tem que equilibrar, então, cara. Fica lá, Uma volta completa, ou seja, a gente que tá ali embaixo até a gente ir lá em cima e voltar pra baixo são 20 minutos. Então demora. É bem devagar mesmo. E aí eu falei pra Bárbara e pro Luca que eu queria que fosse mais romântico. Eu e a Brenda. Aí eles foram em outra cabine. Tamo começando a subir! O menino fica lá, menino. Não pode.
só levantei, velho. Já viu? Tem coisa, tá em pé aqui, eu quero ver. Mano, olha isso, olha que lindo. Gente, a gente tá quase no topo, estamos quase em cima. A cabine aqui é bem espaçosa, dava pra vir mais gente. Eu queria sentar do lado da Brenda, mas ela não deixa. Nem mexeu tanto agora, nem mexeu tanto. Deixa eu ver, mamãe, nós tá muito alto, então... Olha pra mim, mamãe, vai ficar tudo bem, me dê a mão. Você tá muito travada. Eu tô tensa. Agora você me entende? Quando eu falo que eu fico com medo dos brinquedos rápidos? Mas aqui já teria passado muito, ó, Nossa, é muito alto, velho. A Isabela toda feliz. Sua mãe tá morrendo de medo, pai. Ó, a gente tá mais alto que aquele prédio ali, ó. Esse com LED. Olha. Tá vendo? Você mexeu. Eu tô quieto. E agora a Brenda foi, enfrentou o medo dela. E agora se ela quiser que eu faça alguma coisa, eu vou ter que fazer. Não, pro Beto Carreiro você vai. Comenta aí se vocês acham que eu devo fazer alguma coisa por ela, se eu devo ir no Beto Carreiro ou em alguma outra coisa. Deve, eu fiquei com medo, velho. Eu não sabia que dava tanto medo, mas eu fiquei mais de boa que você. É, mamãe, tá se divertindo? Ai, com o papai, ela tá gostando. Você gostou da roda gigante? Viu, mano? Ela tá aproveitando. É, né? Ela não entende que ela tá não sei quantos mil metros de altura. Ela gosta da bagunça. Nossa. Gosta da bagunça? Voltamos. Hoje nós compensamos. Ontem nós não fez nada e hoje a gente fez tudo. Então é isso, gente. A gente vai finalizando o vídeo por hoje. Amanhã, talvez a gente vai levar a Isabela na praia pela primeira vez. Só que a gente vai numa outra praia que seja boa de entrar. Essa daqui da frente de casa não é tão boa. A água é meio suja. Foi o que os inscritos estavam me mandando. E aí a gente vai procurar outra, que é bom que a gente conhece outra praia aqui em Balneário. E leva a Isabela lá pra ela poder botar o pezinho, que seja uma água mais limpa, né? Acho que só o pé, porque ela não pode entrar, não. Pezinho. Então já deixa muito like, se inscreve no canal, que eu te vejo amanhã às 17 horas aqui nesse canal. Muito maravilhoso. Muito obrigado. Valeu. Até a próxima.